Parceiro aí, que nem foi o jogo passado aí, ó. Todo mundo foi de parabéns, mano. De verdade, o Vitinho, o Pica-Pau, os caras que correu a vela, parabéns mesmo, mano. Espero que vocês joguem a mesma coisa ou até mais do que jogou o jogo passado, mano. Entendeu? O resto é nós, velho. Vamos lá, tá aí, ó. Gugu, você tá devendo futebol, velho? Você tá devendo futebol, você acha? Não, eu tô te fazendo a pergunta, não me responde. Tá devendo? Então hoje é o dia, tá? Ó, e outra coisa aí, ó. Entendeu, mano? Ganhou, pai? Então é foda, mano. Bagulho, esse sentimento mesmo. Na hora que fez aqui, mano. Tá ligado? Então, mano, vamos criar uma lendada aqui, tio. Vamos fazer história, cara. Quando nós tiver velho, falar pro meu filho, você que era o Gui, cara. Jogava aqui, ó. Dizia, vai ter lá comigo. Ganhou um monte de coisa, você não me daria. Quem pediu? É tudo ganho no norte, cara. Você tá ligado? Caralho. Então, mano, tem que ter sentimento. Tipo, tá aí, ó. É isso mesmo, mano. Falou, é torneio, foda-se, tio. Das antigas, sabe como nós fez aqui, ó. Pra ganhar alguma coisa. Pra nós chegar isso aqui, nós estourou, tio. Pra ter uma amizade do mundo. Tá ligado? Moleque em clube aí, uma parte de bagulho é escando com nós aqui. Tá? Então vamos pôr todo mundo nesse bagulho a cabeça, tio. Falou? Tá uma parte de gente boa aí, cara. Nós temos um dom, tio. Nós temos um dom, mano. Tem uma parte de cara ali fora querendo jogar, parceiro. Certo, mano? Isso é o que você falou, cara. Você tem filhos. Mano, eu prometi pra mim, tio. Mano, eu quero mostrar pelo menos uma coisa pro meu filho do dom que Deus me deu, tio. Só que eu prometi pra mim, tio. Mano, eu quero mostrar pelo menos uma coisa pro meu filho do dom que Deus me deu, tio. Rapaziada, vamos pegar essa energia nossa aqui, mano. Nós já chegou, suando todo mundo, tá ligado? Dançando, cantando. Só que é igual o Eric falou, tá ligado? Esquece esse bagulho de entrar no salto alto, que é papo reto. Nós até agora não é nem ninguém, mano. Nós é apenas uma panela que tá assistindo, tá ligado? Isso não é conhecido ainda, rapaziada. Então, tipo assim, já, hoje já foi diferente do outro, tá ligado? Nós foi jogar a final contra o Malfalados lá, nós tava no ótimo, no nosso salto alto. Mas dentro do vestiário eu não vi essa união, tá ligado? Essa brincadeira, o espírito que o Thiaguinho falou agora, as palavras, tá ligado? Esses bagulho é o que incentiva nós correr lá dentro. Então, mano, vamos pegar tudo isso aqui, tá ligado? Igual ele falou lá, lá dentro não tem salto alto, esquece, não vai ter, parceiro. Porque nós não queremos mais passar vergonha, entendeu? Nós não queremos passar vergonha.
campo com Gabriel, camisa número 12. Henrique e Luan na zaga. Rodrigo, número 7. E Christian, número 6. O Teimosos hoje vem no 3-5-2. Rodrigo e Gleidson de volantes. No meio, o Everton, o Eltinho, número 30. O Bruno. E na frente, Filipinho, número 11, e Fabrício. Alguns até no banco. Goleiro é o Napa, número 12. Dupla de zaga, Marcão e Dedé. Lateral, Chuchu. Guilherme, número 6. De volante, o Rafa, número 5. Vinícius, 8. O craque do time, número 10, o Vitinho. Ali na frente, Thiago, número 11, Pica-Pau e Gustavo. Ciel deu o início, rola a bola para o jogo Teimosos e Náutico pela final do torneio Santa Fé 2021. Bola rolando, jogo tão esperado, tão aguardado ao longo da semana. Já vem o Teimosos, opa, Gustavo. Deu bote ali, Vitinho. Vitinho vem com ela, no primeiro minuto bateu cruzado, chega e afasta Luan. E vem bola levantada, Gui e Pica-Pau na área, bateu Guilherme. Fechadinho procurando o Marcão ali, os dois zagueiros estavam na bola, ela passou. O pessoal já começa a se posicionar ali. O Wellington e Eltinho, o Everton vem na bola, tentava ali pro Eltinho, a bola passa direto pra linha de fundo. A gente sempre lembra que esse é o sexto torneio Garotos da Vila. A primeira edição aconteceu com o campeão Sequestro e o Borussia do Jardim das Pedras como vice. Vem Vitinho, acho que ele vai dar direto no gol, hein? Vem Vitinho, pé esquerdo na bola, bateu uma pancada, espalma! Espalma Gabriel, ela sobra ele na confusão. Vai ficar com o lateral, a equipe do Náutico no ataque. Hoje, Arena São... Erra o passe. Boa interceptação por ali. Opa, pediu falta, mas não foi nada, hein? Desce o Pica-Pau. Ajeitou ali, vai chegar com boa chance. Rolou para trás! O que escolher? Para você que está acompanhando de casa, vai aqui nosso agradecimento. Tamo junto. Tem bola parada, dessa vez o Pica-Pau. O Gustavo já bateu uma, o Vitinho outra. Agora é o Pica-Pau. Pica-Pau, desenho conhecido desde a época de 40. Vem o Pica-Pau pra bola, bateu. Passa raspando a trave, hein? Que bela batida. Ele tocou virando a cara. Ei, Gustavo. Esse gosta. Lá vem Filipinho. Foi calçado ali pelo Dedé, hein? Tava chegando com perigo o Felipinho. Em bola roubada, ele arrancou. Característica do Felipinho também, que vai bater. Não sei, a outra falta foi o Everton que bateu. Ele também tá ali pra cobrança. Mas vamos ver quem vai bater. O Zé já arruma a barreira ali. Conta os característicos. Sete passos? É sete ou é nove? É sete, né? É sete, é. Não, eu acho que é onze, mano. É legal, legal que o pessoal não sabe, né? O pessoal que tá fazendo o jogo não sabe. Vem o Altinho, bateu colocada no cantinho. Tá. Erra o passe ali. Ela sobra de casa no Altinho. Ele já deixou um braço ali. O Vitinho não gostou não. O Vitinho agora que deixou o braço. Christian, vem carregando com ela. Abre no Altinho. No Christian de novo. Vai vir bola pro cruzamento, rasga Dedé mais uma vez ali. Era o Fabrício que chegava com perigo. Já tá pedindo expulsão aí pro pessoal. Mas eu não vi lance pra expulsão, você viu, Hélio? Não, não vi não. Não vi não. Vi, não. Tentar, no momento que tentava ali. O Thiago Henrique chega rasgando por baixo. E não dá chances a ninguém. Pessoal, chega pra acompanhar o jogo. Vira. Muito que vem bola levantada aqui pro Guilherme. O Guilherme tem muita brincadeira ali não. Chega ele, manda pra cima. Galera, deixa o like.
Mais de 60 assistindo e só 26 likes. Vamos lá. Rogério Góes, do Audax Cente, mandou essa. Guilherme, vem levantamento. No cantinho, Gustavo tentava. Lateral do Náutico. Há mais de 5 anos nessa equipe. E conhece os atalhos do campo ali. Aqui desce Chuchu. Chuchu pro Gustavo. Botou na frente ali. Não quis saber. Não tem. Rasga, chega tirando. Nossa, que lance perigoso. Quem tirava por ali era o Henrique. Carrinho providencial. Thiago chegava para fazer o gol. Mas vem mais Náutico. No momento que a torcida grita. Guilherme. Bola sobrou para Gustavo. Vai tentar ajeitar. Chutou, bateu. Rebateu ali. Na zaga ele ficou pedindo pênalti. Parou na jogada. Não pode parar. Vem o Teimosos agora. Bela esticada, tentava a velocidade. Acaba escapando a bola um pouco dele. Gustavo. Teve um. Vitinho. Bom passe. Chega rasgando o Luan. O jogo agora a gente percebe, né, Wellington, que é um jogo que tá mais cadenciado, ninguém quer levar o gol agora no finalzinho, a equipe cansou nesse sol quente. No momento que acaba a primeira etapa, apita e põe fim a primeira etapa, o professor de hoje, Oziel, a galera sempre vai ali, né, típica do... Essa segunda etapa, bola rolando, a galera pula, solta fogo, se diverte. Segunda etapa entre Náutico e Teimosos. Começou. Lá vem o Gugu. Que pedrada! Chuta ali de longe. E dá muito trabalho pro goleiro Gabriel. Primeira defesa importante, o Gabriel que tá sendo forçado a trabalhar diversas vezes aqui. Agradecer a rapaziada que já tá deixando o like nessa segunda etapa. Deixa eu colocar meu Juliette aqui para ver melhor, porque o sol tá batendo no nosso rosto. 4:13. A gente já vai acompanhando. Quem vem pra bola é o Pica-Pau. Homem da bola parada hoje. Bateu cheio de curva, cheio de efeito. Tentava o Gustavo. Infração marcada ali no zagueiro Henrique. Jogando hoje com o cabelo ali grande, parecendo o Willian. Teimosos favorito no veterano, será? Em bola. Pedrada do Luan. Sem direção, a bola não passa perto do gol do Napa. O Náutico agora tenta um controle com 4-3-3, bem mais desenhado, mas eu não tiraria uma peça como o Vitinho desse jogo. Vem cruzamento, Teimosos. Tentava ali o lateral. Bola sobra pro Everton. Vem rabiscando ali. Bate e rebate com o Filipinho. Filipinho Guerreiro, tenta. Thales. Rasga Guilherme. Bola sobra com o Henrique. Acaba. Velocidade do Thiago, acabou perdendo ali. Gira bem o Everton. Tenta o passe, acaba errando. Tereu na velocidade, a galera já se anima. Mandou para Gustavo. Ele fez aquela finta com o corpo. Quem chega ali é o Luan, já tá amarelado. Gustavo. Levantamento, chegava na área, afasta. A defesa com muito perigo. Parecendo tiro lateral ali. Na verdade era o nosso primeiro volante, o Rafa. Chegava ali com muita qualidade na proteção. Um carrinho perigoso. Desce o Teimosos. Muitas bombas. Cruzamento na área. Passa por todo mundo, afasta. Só para ter na velocidade. Tentava o lançamento ali. Buscando o Gustavo. Mas errou o passe.
fica na bronca o Guilherme aqui com a arbitragem. 68 pessoas simultâneas. O pessoal tá falando aqui, do jeito que tá essa final, quem fizer ganha. O Eltinho, sou do Aliados da 11, de Parelheiros. Salve toda a galera do Aliados, tamo junto. Wilson, salve quebrada, saudades de jogar futebol em SP, região de Zona Sul, Parelheiros, do Aliados 11B. Hoje estou em Porto Seguro, Bahia, acompanhando a transmissão. Parabéns. Opa, obrigado, show demais. O Tereu faz aquela provocação ali. A bola sobra no meio. Mas sobra com o Napa, sobra tranquilo. A galera que vem interagindo aqui, o Alisson Fernandes também. A torcida do Náutico. Sobra para Gustavo, tenta uma bicicleta. Pedalou bonito ali o Gustavo. Mas acabou cometendo a falta no de meio ali, o Pitbull, que interliga a zaga, a defesa da equipe do Náutico. Lançamento nas costas. Vai o Marcão, tira ali a face de qualquer jeito. Rafa tomou a caneta bonita. Fabrício briga por ali. Filipinho tenta. O Filipinho nesse momento me parece correr sozinho e voltar, tentar construir alguma jogada, que não está conseguindo chegar muita bola nele, principalmente para segurar. Bola no Gustavo, bom lançamento. Tentou o Tereu, vai chegar o Tereu. Bateu e salva Gabriel. Uma bola enviada por cima que podia decidir o jogo. Ela tira a bola, o Christian. Chuchu fez rápido ali. Tentava o drible ali o Thiago, mas o juiz não deu falta não. E quem sobra com a bola é a equipe do Teimosos. O Eltinho, com habilidade, pedala pro lado, pro outro, em cima do Rafa. Tenta o cruzamento, ela não chega. Sobra a bola, o Fabrício chuta. No novo, não quis dar seu pitaco no jogo, porque a gente não sabe o que vai acontecer. Bola reiniciada por aqui, Tereu vai tentar de esquerda, chutou ali, fraco. Defende com certa emoção, Gabriel. Seguro demais, né, Wellington? Sim, o Gabriel pra mim vem demonstrando bastante tranquilidade, né? Ele parece ser bem jovem, né? Mas tá jogando como um cara. Vou falar que parece até o Ter Stegen. Tô usando, hein? É, parece o Ter Stegen. O homem de velocidade do Náutico. E o Wellington também, né? E é os três que vem tabelando. Bola pro Gustavo. Dominou. Sobrou pro Tereu com muita frieza. Ele tentava o drible ali, mas o Henrique parou. Tranquilo. E agora vem o Teimosos. Com na velocidade. Bola trave nos acréscimos. Que emoção é essa? Era o Fabrício. Náutico, campeão de tudo com Juventude, e vem bola no gol, parece ser o Tereu. Tereu na bola, cobrou ali sem muito perigo. Parece que o professor vai acabar o jogo, não sei. Acréscimos por aqui. No momento que apita Oziel, árbitro de hoje, é fim de papo nesse segundo tempo no torneio Garotos da Vila. 0 Náutico, 0 Teimosos. Partida empatada por aqui. Partida empatada de muita emoção. Gustavo nos cliques. Everton na bola, concentrado. Vem pra batida. Aquela pressão tradicional de várzea. Vem o Everton. Bateu, bateu, pega na pá! Pra alegria da galera, Naba defende! Começa bem o Náutico! Vem mais uma cobrança do Náutico aí. Gabriel já tá posicionado, esse goleiraço de 16 anos que pegou tudo até o momento. Vem pra bola. Pressão! Partiu, bateu no ângulo! Que cobrança é essa, moleque? Ele que
fez um lance ali muito importante na habilidade. Na habilidade. Vem ele, ele contra a Napa. Respirada. Partiu, bateu. Gol! Bate forte, bate no meio, Eltinho. Cumprimenta o goleiro também, faz parte. A vaza é isso, rapaz. Tirou tudo ali em cima. Ó, dois passos pra bola. Marcão ali, ó. Encarando o Gabriel. Experiência e qualidade. Marcão bateu, mas que golaço, moleque. Que reverência esse Marcão tem. Uma das figuras mais importantes do Náutico. Teimosos que está atrás. Embubá. Partiu, bateu, gol. É do 10. Ele que chama a responsa, Bubá. É especial, é esporte em quebrada mostrando. Aí vem o Gabriel, dá aquela provocação do Tereu. Tereu que gosta muito de provocar. Tereu que tem aqui. Tem bomba atrás do gol da equipe do Náutico. Mas vem o Tereu, jogador importante que entrou no segundo tempo. Correu, brigou, lutou. Vem pra bola. Tá respirando. Partiu o Tereu pra cobrança. Bateu! Gol do Náutico e ele vai diretamente no goleiro. Dá aquela provocada. E o Náutico tá bem, tá na frente. Quatro cobranças convertidas. É o Náutico. Vem agora. Vem o Filipinho. Napa já faz aquela provocação. Oziel vai apitar. Vem o Filipinho. Se perder, acabou. Se perder, acabou. Partiu o Filipinho, é caixa. Com muita tranquilidade, com muita qualidade. É o Filipinho, ele que quase fez um gol importante, que seria o gol do título. Na bola, hein? Ajeitou. É o Félix. Galera já tá comentando que o Félix é bom de bola. Jogou no Corinthians o Félix, informações que a gente tem por aqui. É o Félix, podendo decidir pro Náutico. Vem o Félix. Paradinha, bateu e é gol! É o Christian na bola. Se perder, vira vilão. Se fazer, mantém a esperança do Teimosos de título. Vem ele contra a Napa. Partiu, bateu com tranquilidade, com categoria. E o gol, vida. Uma história pra chutar. Passa muita coisa na cabeça, mas é ele. Gustavo. Muito cornetado, muito criticado, até por a torcida. Ele que é importante, um dos jogadores remanescentes daquela final lá no CDC Paraguai. Ele que batia todas as faltas fortes para dar o título pro Náutico. Ele contra Gabriel, pegou distância, Gustavo. O Gugu vem caminhada lenta, passada boa. Partiu, bateu, errou. Perdeu Gustavo. Sai triste. Sai chateado, sai abraçado ali pelo Nena, pelo Gui. Sai aos prantos. Gabriel faz a defesa importantíssima para a equipe do Teimosos. O Teimosos está vivo, está na parada. Que tirou todas ali. Se eu não tiver errado, ele se chama Luan. Posso estar errado. Tirou todas, jogou muito. A torcida do Náutico em maior número. Faz ali sua fé no Napa. Vai cobrar. Respirou. Acalmou. Desconcentrou. Não sei. Vem pra bola. Bateu e é gol! Pra iniciar a cobrança dos pênaltis alternados. Nos normais 4x4. Rafa. O pitbull do Náutico. Rapaziada do Náutico faz festa. Tem gente passando no meio da gravação? Tem sim, mas vem o Rafa. Ele contra Gabriel. Duas paradinhas, uma, duas. Bateu, golaço! Bateu bem, bateu colocado. Que o jogo de hoje é especial. Mas vem aí o atacante do Teimoso. Bateu, bateu! Perdeu! Perdeu! Momento que apita o professor Oziel. Teu nesse campo
jogando no Cruzeiro, jogando em muitos outros lugares. Experiente, ele é que o moleque merece demais. Vai partir, Chuchu. Nós temos um dom, tio. Nós temos um dom, mano. Tem uma parte de cara ali fora querendo jogar, rapaz. Nós temos um dom, tem que aproveitar, tru. Partiu, Chuchu. Do título. Acabou! É do Náutico! Hoje você é muito importante, muito seguro, muito tranquilo. E a galera que acompanhou demais, aqui mais de 100 pessoas na live, comentou que você tem apenas 16 anos, né? Um futuro todo aí pela frente. Isso, boa tarde, né? Eu tenho 17 anos, fiz uma boa partida, mas tanto questão de pênalti, né? Ainda catei um, mas tem muita coisa pra frente aí. E tô feliz, né? Porque fiz uma boa partida, pude ajudar o time. Pênalti tem que fazer todos, mas agradeço e vamos amanhã. Ainda tem o campeonato aí que não vai jogar a Supercopa Garotos e não vai longe, graças a Deus. Boa, esse foi o Gabriel, pegou demais. Gabriel, parabéns, parabéns pelo jogo. Obrigado por estar aqui falando com a gente. Ó, Chuchu, a gente tem um troféu aqui muito importante, que é o de melhor jogador em campo. Não sei se você vai ser o melhor do torneio. Possivelmente, não sei, teve outros artilheiros do Náutico também. Mas a gente não poderia deixar de entregar o troféu pra você, pra essa história de superação. Você é um cara que eu já conheço, que joga muito bola, que mereceu. Hoje, fez o pênalti decisivo ali. Tá levando esse troféu aí, do Esporte de Quebrada, pra você aí. Queria agradecer todos os nossos parceiros, né, que mandaram esse troféu. Esse aqui tem um gostinho especial, entendeu? Pela minha coroa, que infelizmente vou morar com Deus, entendeu? É difícil, igual eu falei. Faz falta aquele bom dia, filho. Boa sorte, vai com Deus. Mamãe te ama e traz o título pra casa. Hoje eu tô levando o título pra casa, mas infelizmente não vou ter ela lá, né, pra poder falar. Fui campeão, mano. Deus queria que fosse no meu pé o último pênalti. Deus queria. Deus faz tudo perfeito, entendeu? Esse troféu é pra minha mãe, que infelizmente veio nos deixar. Pra mãe do meu parceiro Adriano também, que infelizmente veio nos deixar também. E é pra ela, certo? Dia da mãe chegando, ó. Seu presente, minha neguinha. A sua mãe também, Adriano. Tamo junto, ó, Toulouse. Tá lá de cima, nós. Merece obrigado, nossos parabéns. Coração. Nosso aplauso, Erisson. Vai. Up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talks picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even in starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds, the skill of an artist. This is 20% skill, 80% gear. Be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse. This dude is the truth. Now everybody giving them guest spots and stocks through the roof. I heard you fucking with that style. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. They call him Ryu, he's sick and he's spitting. Quero agradecer demais as nossas parcerias. E principalmente, fundamentalmente, todo mundo que esteve aqui hoje com o Esporte Quebrado. Ó, deixa o like, se inscreve, YouTube, Instagram, Facebook, esquece. É o maior canal de esportes da Zona Sul e de São Paulo. Chama nós que nós estamos online. Mais um torneio, quinta final do ano, completo, finalizado. Agradeço demais o público. Tamo junto, rapaziada. É só o começo. Vem com nós, que aqui é qualidade. Esporte Quebrado, é nóis.